8h30. Já passou uma hora. Já só faltam 23. Tem que ser amanhã. É para largar. Agora sem ser para ficar bem, achas que estamos preparados? Não. We end up driving to Douro Marina already very late, and that night was a mix of emotions. In one hand, a big anxiety and some fear of not having everything ready in the next morning, but on the other hand, I was feeling a great enthusiasm due to the will to depart. Se depois o barco fica parado e as linhas recolhem, convém que tu possas só acelerar para a frente para esticar as linhas. Estou tudo para trás. E sempre a borda vem comigo. Tá, temos de embora? The departure moment had finally arrived. I had never set up a kite for more than 8 hours in a row, and I was excited to start the adventure and find out if I could get to the finish or not. Francisco Lufinha é velejador, vai da Foz do Douro até à Marina de Lagos em kite. E vai tentar fazer história na distância. Digo campeão nacional de kite. Francisco Lufinha já está, nesta altura, no alto mar, tem pela frente mais de 540 km. Sem qualquer paragem. Aqui, talvez no último filme de hoje, o sol já se pôs, a lua já está ali em cima também e o vento já baixou um bocado, mas estou com fé que agora começa a subir à medida que eu vou chegando a Peniche. Agora é mãos à obra, continuar e não arriar. To kite surf at night in the middle of the sea was the best part of the challenge. The strong wind and the moonlight allowed me to go fast like during the day, and there I was with my team navigating down the coast heading towards our goal. Está muito ondulação no rau! Agora a polícia marítima a dizer! É o pai! Primeiro a luz, comecei a vê-la nesta direção. E depois passou mesmo aqui ao lado, um bocadinho afastado por causa do que estava. As ondas estavam assustadoras, estavam enormes. Rebentava o barulho, o som ensurdecedor das ondas a arrebentar e do vento a soprar. Bem, muito alguns da quantidade de gente que está aqui para se ver passar e passar a todos. Ouvia-se ele, assim, ofegante. Obrigado! Obrigado, tipo, agradecer aos fãs. Olá a todos! Obrigado por estarem aqui! Hoje é um espetáculo! Desculpem o atraso, mas não vou mesmo! Não é vento e o mar agora aqui está grande e tentei estar aí perto de vocês, mas não dá. Obrigado a todos por estarem aqui! Isto é um espetáculo! Hoje é um espetáculo! Mas eu digo que ainda anda bem! Grande abraço! Obrigado! Há uma coisa que foi fundamental, é que ele fez uma preparação com muitos meses de antecedência, batendo todos os pontos, e de facto isso foi fundamental para ele conseguir
é o sucesso que teve, não é? The weather is the greatest obstacle in this kind of odysseys. Getting very strong winds and big waves, as there were in Cape Raso, can be dangerous, but it is not dramatic. The big problem is when the wind drops, because I go slower, the body effort is much higher, and the kite can even fall in the water. Duas milhas do recorde. Yeah, yeah. Calma. Quantas milhas? Faltam duas. Duas? São 8h22, não há vento, estamos à espera.